Ó, Carolina. Vem aqui mais uma Diana. Aqui apenas dois voos. Olha para aqui, venha para aqui. Fernando, eu me inclino só para te dizer que brilhas quando crias um suíno para festa das tuas filhas. Ela criou um suíno e o fez com alegria para ajudar quem trabalha pro divino. Na festa da freguesia e aos mestres peço ensaio, rezo ao que é celeste peço raio para louvar o que fizeste. Cantar nunca é demais quando se canta com paixão. Cantando para estes orgulhosos pais, suas filhas fizeram questão. Amigo Fernando Faria, quando para filhas criava o que o suíno comia, era o pai é que pagava. Canto à dona Manuela levando sua valia, porque também passa por ela o asseio desta moradia. Também vejo cada senhora as mais belas que podemos encontrar aqui. Tanta vez que canto para elas, elas pedem que cantem para si.
Manuela forma um painel. Ao lado de um homem feliz que lembra Santa Isabel. Ao lado de Dom Vinícius, o cantar nunca tem fim. Quando o povo não protesta, pois quem tem paz assim é mais fácil estar numa festa. A senhora Manuela das filhas é companheira, e a primeira que se pela em horas de cozinheira. Ter boas filhas ao lado é uma satisfação, porque elas são resultado da vossa educação. Onde há educação, tão bem há brilhos. Quando a missa de se trilha e em aquela manhã abraça os filhos, como aquela abraça as filhas. Ter filhas é ter amor. Do carinho mais seguro, ter netos é ter valor. Com minha simples rima termino. Minha rima não se atrasa. Pedindo a Deus e ao Divino que casa eu as filhas tão bem já disse. Talvez o que tinha a dizer uma praça com leite. Thank you.
escuta, Fernanda Ventura. Dizem que pro convívio te prestas e que tens sido uma doçura. Como presidente das festas, oito mulheres, oito flores, não há diferença nenhuma. Para as novilhas dos Açores, aí apenas falta uma. Obrigado, Fernanda Ventura, por seres mulher à maneira, por preservares a cultura da nossa Ilha Terceira. Esta Fernanda diferente não se meteu nisto às cegas, pois sabe ser a presidente. Mas ouvir as suas colegas lutaram pela igualdade, as mulheres e fizeram bem, porque a mulher é a metade da vida que um homem tem. Do modo em que tens servido, São Carlos já te conheceu, e eu me orgulho por teres sido minha colega de liceu. Ela trabalha e não descansa, como as suas colegas também. Usam o verde que é esperança, e a festa vai correr bem. E os meus versos formam passo e não te quem leva coroa nos braços, abraçando o divino. Fernanda, vou ser educado.
certeza de cantar agora do lado. É a conhecida Teresa, uma mordoma como é dado. Pois a Fernanda é rainha dona da casa em comum, mas a Fernanda sozinha não ia a lado nenhum. Eu agradeço a Teresa fazer isso, a mim me resta. Ela é mais uma beleza da comissão desta festa. Na comissão tu te és sujeita aquilo que a festa é, mas estas festas só são feitas com gente de boa fé. Eu os trilhos que o mundo tem, acabam-se por em magia, soa pouco que a tua mãe. Teresa, não te deixo só, porque Teresa era também o nome de minha avó. E o nome de minha mãe no ano de 2010, creio que vai ser recordado. Podes crer ou Teresa que és uma mordoma como é dado. E se eu tiver com certeza uma filha de brilho infindo, irei lhe chamar Teresa. Esse nome casto e lindo Teresa para cantar com esta voz que me guia.
chorar. Mas são lágrimas de alegria. Eu tão bem canto há 3 anos. Não te levantas da mesa. Com vontade de comer. Eu vou te dizer, Luísa, com carinho de Nazaré, o Espírito Santo precisa de mulheres como tu és, de uma forma lisonjeira. Eu digo e é importante que com mulheres desta maneira é que a terceira vai avante. A terra ao divino avisa para que a mantenha de pé. E que ele não esqueça, Luísa, porque ela é. Ele tem fé. A Fernanda está fim de cinza. Deus lhe tocou no coração para ir chamar a Luísa. Que ela não vai dizer que não. São Isaías laureadas, alguma de vós já é mãe. Se acabarei de mãos dadas, sei que a festa vai acabar bem. Quanto à Luísa, eu posso dar-lhe um gesto de carinho. De um amigo nosso que muito tocou neste pezinho. Em terceiro lugar se localiza em a terceira alvorela, a terceira de mulher já sim precisa, como ela precisa.
casa dela. O tio João quis fazer de dia pista nada louco e agora ele vai dizer que a Luísa come pouco. Minha mente improvisa, dando uma cantiga direta. E esta comissão sem a Luísa não era uma comissão completa. Oh, Luísa, conseguiste cumprir bem os teus atos, mas para ti é que fugiste. Há gente lá dos regatos para timar se a canto com gosto. Porque aqui não se finda essas lágrimas do teu rosto. Faz-te mais bonita ainda, faz-me até fugir ali. Faz-me sair destas budas, pobre de mim que não sei o nome daquelas tudas. É tantas. Chorando aqui ela se presta, ouvindo nós todos a cantar. Mas ela chora porque a festa está quase a acabar. As lágrimas que vão correndo em tua face docemente, pois são elas que vão dizendo: tudo que o coração sente. Não só se chora de tristeza, lembrai-vos de uma mãe, somos filhos da natureza. E ela chora também, chorar não foge da norma.
diferentes momentos, porque o choro é uma forma de mostrar-se sentimentos. Chora o que estás a chorar, chora de noite ou de dia, e quando a fé está a acabar, vai chorar de alegria. Não quero ver choros dispersos, nem quero ver os ais imensos, porque eu, em vez de verso, tinha trazido era lenço. Márcia, tua lágrima é tão fina que o teu rosto irá secar. Vê se não fazes aí uma piscina. Olha que eu não sei nadar. A Márcia está chocada, mas eu estou numa posição e ela fica muito tapada. A máquina da televisão. Isabel, tu és tão bela como nós sabemos todos, por teres o nome daquela que é que fundou estes budões. O divino é que há de pagar, e as almas do purgatório que a comissão tudo a chorar. Isto parece um velório. Tu és rapariga fiel, tornas trabalho à tradição, ouve uma Santa Isabel que transformava rosas em pão. Há uma coisa que me espanta quando é homens a comandar. É que quando a gente lhes canta,
não lhe dá para chorar. Tens postura, brilho e arte. És jovem, bela e linda. Minha vaidade de parte. Ficas mais bonita ainda. Dentro e tu mordo umas belas. Isabel, valor possuis, mas tu és a única delas que não tem calças azuis. E ela aqui permanece com essa marra bem apertada, com óculos escuros até parece que ela vai para uma tourada. Santa Isabel foi santa feita, mas tu tens outra verdade que além de tu seres perfeita, deves ter a minha idade. Este cantar é só meu. Não quero causar intriga. Reparem que o atrevido do esteve a olhar para as pernas da rapariga Isabel, este António gosta muito de restolhos. Está a preparar um a cautela da bruxa. E agora Elizabeth, que na fila está tão bem, uma jovem que promete e as festas vão correr bem. Eu não me posso mostrar um ser mais velho sem valor, mas vê-me divorciar. Te me liga, faz favor. Divino-te, divitude.
mais prova que és a juventude, que aguenta a tradição. Sei que andas a trabalhar por seres moça tão modesta nas horas que deves gozar. Andas a servir na festa e tenhas o que desejas. Pega os teus molequês, bendito e louvado sejas. Entre todas as mulheres, Lupercio, se tu ligasses a Elizabeth era a meta, mas isto são tudo alfaces impróprias para a tua dieta. Cantamos com mais alegria hoje aqui em santo lugar. A Senhora da Mordomia, que trabalha sem parar. A Mordomia és fiel, cumpre junta honrado, tens a idade da Isabel, mas tu já tens namorado Elizabeth, estás de saúde e vais-me dar várias razões para todos verem que é juventude. Preza e bem as tradições. Tens um sorriso moderno, quem com esta malta se mete, antes fosse para o inferno. E agora para Patrícia, que os meus pobres versos vão tão bem, és uma delícia. Não mesmo.
mesa da comissão. E a todas deve levar para fazer o meu papel e para ver se eu levar o dinheiro impresso, mulher. Eu cá vou brincando aqui com a Patrícia, mesmo assim acredita, gosto de ti. Porque estás na linha do fim. Tu trabalhas sem ter deslizo nestas festas e nestas voltas, e nota-se no teu sorriso que animas as outras todas. Gostas de te divertir, tenho estado a cursiar pois quem passa aqui na rede não tem tempo para chorar. A Patrícia é engraçada, seu sorriso tem resplandecência e as outras está ligada. Laços de competência e a Patrícia tão bem brilha ninguém me diga que não, pois é essa tima maravilha das mordomas da comissão. E em São Carlos és Patrícia, na terceira és senhora. Das amigas és carícia, do divino benfeitora. Patrícia, não é segredo, escuta o que te digo. Que esta coroa que tens no lado esquerdo esteja sempre contigo. Agradeço à Patrícia
Cláudias e elogios aceitas das minhas rimas singelas. Se a ilha tem mulheres perfeitas, ou tão bem és uma delas. És perfeita, estás na conta. Por seres simples e honesta, ser um rádio sempre pronta, para ajudares a nossa festa. A esta tenho mais carinho, por ser uma mulher de fé. Sem ela eu neste pezinho tinha andado a pé. Noites tu andas a perder para a festa se realizar. Mas depois no fim vais dizer: valeu a pena trabalhar. A última também tem valor, assim diziam os obreiros, que ainda vinha do Senhor. Os últimos foram os primeiros. Cláudia, eu não te derrubo, porque trabalhaste para as podas e tu levaste um adubo. De frente das outras todas. E a Cláudia, uma açucena das mordomas más ilustradas, só que para alguns é uma pena. Elas já serão todas casadas. Essa fé que se renova do divino é ânsia. Essa mais excelente prova que a altura é elegância. Minha cantiga para ti se expande, para mim não és mulher qualquer.
mulher grande. Também és uma grande mulher. Cláudia, tu tens escutado. Não, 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 não